O post do Facebook compartilhado por Lisa Harrison Williams e mais 85 mil outros fala de uma mulher que entrou em um salão de beleza com uma faixa vertical escura abaixo de uma das unhas. Pensando que era apenas falta de cálcio ou uma bolha de sangue, ela aparentemente pediu uma cor de unha escura o suficiente para cobri-la. Mas, depois que foi avisada para consultar um médico, a publicação afirma que ela descobriu que realmente tinha melanoma agressivo que se espalhou para seus gânglios linfáticos. A postagem completa dizia: "Eu tinha uma cliente para fazer as unhas das mãos há algumas semanas. Ela estava indo para os salões de manicure há anos, mas tinha uma faixa vertical escura e reta por sua unha. Ela disse assim que se sentou: 'Eu preciso de uma cor escura o suficiente para cobrir esta faixa.' Os salões de unhas a diagnosticaram de maneiras diferentes. Alguns disseram que era uma falta de cálcio. Alguns disseram que era hereditário. Pelo menos, um tinha lhe dito que era uma bolha de sangue. 'Isso é melanoma, eu não queria assustá-la, mas eu disse que ela precisava ver o seu médico imediatamente. Ela me ligou hoje para me dizer que sim, era um melanoma muito agressivo que já se espalhou para seus gânglios linfáticos. O seu prognóstico não é bom. Por favor, preste atenção às anormalidades em suas unhas. Estranhas mudanças em suas unhas podem muito provavelmente não ser nada com que se preocupar, mas às vezes é uma indicação de uma doença muito séria. E por favor, fique atento às unhas, dedos dos pés e dedos das mãos de seus amados idosos e seus entes queridos, que não são fisicamente capazes de notar essas mudanças. O diagnóstico precoce pode fazer toda a diferença." A publicação recebeu milhares de comentários. Uma mulher disse: "Eu recentemente tive a metade superior do meu polegar amputado como resultado de uma marca negra na minha unha que acabou por ser um melanoma maligno. Por favor, leve este aviso a sério, porque esta forma de câncer é muito agressiva." Mas nem todos estavam convencidos e começaram uma disputa sobre a afirmação, dizendo: "É hereditário? Todos do lado paterno da minha família têm isso. Não, não é uma forma de câncer. Isso também pode ser causado por falta de cálcio." O Serviço Nacional de Saúde diz: "As listras escuras não devem ser ignoradas, porque às vezes pode ser uma forma de câncer de pele que afeta o leito da unha, chamado melanoma. É importante que seu médico verifique isso para descartar o melanoma." As informações são de Mirror, edição NC. Gostou do vídeo? Então clique em gostei. Não esqueça de inscrever-se em nosso canal para ter acesso a todo o nosso conteúdo. Obrigado! Uma adolescente chegou com uma cara muito triste. Seu cabelo estava completamente embaraçado e ela havia desistido dele. A menina de 16 anos sofre de depressão profunda e chegou a um ponto em que não tinha motivação nem mesmo para pentear o próprio cabelo. A cabeleireira trabalhou por um total de 13 horas para salvar as mechas da adolescente.